Sim, o plano de macro-drenagem foi apresentado ontem, o diagnóstico, as propostas por parte da consultoria contratada pelo Executivo, através do seu responsável, o expert Antônio Zaek, onde foram apresentadas, além do diagnóstico que já realizaram, algumas propostas de soluções baseadas na natureza. Obviamente, um passo importante diante das nossas propostas e nosso trabalho enquanto membro da Frente Parlamentar que tive a oportunidade de criar nessa casa e da qual eu presido. A Frente Parlamentar de Drenagem Urbana e Defesa Civil tem o intuito sobre tudo isso, provocar o Executivo no intuito de que estabeleça como prioridade da gestão o investimento em drenagem urbana e a busca por soluções por eliminar aqueles pontos crônicos de inundação na cidade, locais que já causaram até morte de pessoas, danificaram imóveis, eliminaram comércios e prestação de serviços, prejudicaram significativamente a toda a comunidade local e colocam em risco a todos os munícipes da cidade. Porque não é apenas aquele morador daquele local que sofre imediatamente, mas todos que trafegam por determinados trechos da cidade. E a Frente Parlamentar tem como intuito maior promover essa conscientização tanto no gestor quanto na própria população, em garantir dentro de seus próprios imóveis áreas permeáveis, em buscar por soluções de posto de reserva, em contribuir com o despejo regular dos resíduos sólidos e, naturalmente, que o município possa investir permanentemente para que nós possamos, a médio prazo, eliminar esses problemas crônicos e evitar outros tantos que estão surgindo, ou seja, trabalhar também preventivamente. Então, é um programa que possa ser de governo, possa ser permanente, seja qual for o gestor, e que a Defesa Civil de Anápolis possa realmente ter uma estrutura adequada e nós possamos, a médio prazo, ter uma cidade mais segura e eliminando os riscos de inundações em diversos locais da cidade. E nós, enquanto vereador, desde 2013, apresentamos vários instrumentos, vários projetos de leis, alguns transformaram em lei e que agora foram apresentados como necessários pela própria consultoria, o que reforça que nós estamos realmente no caminho certo e que nós temos que estabelecer essa questão da drenagem urbana com prioridade na cidade de Anápolis.